milhões de micro-ondas em menos de 2 minutos. Em um pote, coloque uma colher de sopa de manteiga, uma colher de açúcar e mais uma de açúcar mascavo, uma gema de ovo, um pouco de essência de baunilha e agora misture tudo isso muito bem. Acrescente 3 colheres de farinha de trigo e misture novamente. Coloque gotas de chocolate, mas se você não tiver, pode ser o chocolate em barra mesmo. Misture mais uma vez e leve ao micro-ondas por 1 minuto e meio. Agora é só desenformar, colocar um pouco mais de gotinhas por cima e levar novamente ao micro-ondas por mais 30 segundinhos. E esse cookie fica maravilhoso!